Junho, mês das comemorações juninas, com fogos, músicas e comidas típicas. As ruas são enfeitadas para receberem as quadrilhas, as brincadeiras mas como alguns anos atrás, a fogueira de São João. Mas quem era São João? E de onde vêm as fogueiras? Antes de Cristo, em Israel, 2 idosos que não tinham filhos, Isabel e Zacarias, receberam o anúncio do anjo Gabriel. Não tenha medo. Deus ouviu seu pedido e sua esposa vai ter um filho. E você lhe dará o nome de João, disse o anjo a Zacarias. Isabel, então, foi visitar sua prima Maria e contou-lhe que em breve iria nascer seu filho e ele se chamaria João Batista. Maria queria estar informada do nascimento de João. Então Isabel disse: acenderei uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. No dia 24 de junho, a promessa foi cumprida, e Maria viu de longe uma fumacinha e umas chamas bem vermelhas sair do alto de um monte. Batista foi crescendo e seguiu sua educação no templo religioso, onde seu pai era sacerdote. A cada dia se tornando popular, batizando o povo e ficando conhecido como João, aquele que batiza. Pregando pelo deserto, João anunciava que a chegada do Messias estava próxima e os moradores de vários lugares iam ao encontro de João Batista para serem batizados no Rio Jordão. Um dia, seu primo, filho de Maria, foi da Galileia até o rio onde João se encontrava para ser batizado. Ao chegar lá, João lhe disse: sou eu que devo ser batizado por ti, e tu vens a mim? Mesmo assim, naquele dia, Jesus o convenceu que João lhe batizasse. E assim, João e Jesus Cristo continuaram pregando e recebendo a atenção de vários lugares. O nascimento de João Batista foi então simbolizado nas festas juninas e no Brasil é celebrada com o acendimento de uma fogueira na noite de 23 para 24 de junho.